Ele manipula pra qualificar a gente. Ele manipula pra não ficar. Ele manipula. Ele vai passar a é sacanagem deles aí. Mas aqui também é sacanagem. Aqui é só cheque e extrato só. Tem que ter outro caixa. Pode ver. Não, não sei não. Tem que esperar sair um aí, né? Não sei mexer não, né? Uhum. Aliás, vem cá. Olha o caixa aqui.
atacante? Não, mas eu vim pro meu lugar porque teve um negócio lá no aeroporto também, onde eu faz resolver lá, né? Aí eu perdi meu tempo lá e dei minha frente aqui. É. Deixei o outro menininho aí da fora da Bahia, o Osho. Deixei no meu lugar. Vai pra rádio agora, Deixa.